A Igreja Deus e Amor até hoje não utiliza televisão, mas é proprietária de uma rede de emissoras de rádio e transmite os seus programas para toda a América Latina. Destaca-se como a mais rígida e legalista de todas as igrejas pentecostais. Para quem não me conhece, eu sou a Silvana, do canal Diário Pentecostal, especialista em história e teologia do protestantismo no Brasil. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal, deixe seu curtir e compartilha com seus amigos para que mais gente conheça o canal. Davi Miranda nasceu no dia 4 de julho de 1936, no município de Reserva, Paraná, Brasil. Seus pais não conheciam a Bíblia, mas, por desígnio divino, deram-lhe o nome bíblico de Davi, sem nunca imaginar que aquele menino, o qual Dona Nália havia acabado de dar à luz, era escolhido desde o ventre para ser um dos maiores missionários que o Brasil já teve. Davi Martins de Miranda era filho de um agricultor do Paraná e de família católica. Trabalhou na fábrica de papel Klabin entre os anos de 1953 e 1957. Em 1957, a família emigra para São Paulo. Aos 22 anos, Davi Miranda inicia num emprego num escritório. Sua conversão se dá em 1958, numa pequena igreja pentecostal. Conheceu Irene Miranda numa vigília e casou-se com ela 3 meses depois. A Igreja Deus é Amor foi fundada no dia 3 de junho de 1962, no bairro de Vila Maria. O missionário alugou este local com a indenização do escritório. A data e a denominação foram reveladas ao fundador por intermédio do Espírito Santo. O regulamento interno apresenta 285 recomendações, muitas delas sem embasamento bíblico. Determina um número mínimo de jejum. A igreja procura isolar seus membros da sociedade inserida. Acreditam que a maioria das doenças são frutos de influência maligna.
ênfase no resgate dos valores apostólicos, refratária à política, abomina os lazeres da sociedade e é a quinta igreja pentecostal mais numerosa do Brasil. Estão em quatro continentes da Terra, que são América, Europa, África e Ásia. Mais de 11 mil igrejas no Brasil e em mais de 136 países. Inaugurado no dia 1 de janeiro de 2004, o Templo da Glória de Deus está situado na Avenida do Estado 4568, na cidade e município de São Paulo, com capacidade para 60 mil pessoas. Não é permitido assistir a nenhum tipo de programação, pois a televisão, principalmente as novelas e filmes, são meios de se propagar mentiras, enganos, destruição de famílias, dentre outros fatores que afetam a sociedade. As mulheres são terminantemente proibidas de usarem calças compridas, podendo usar somente saias com medida de 4 dedos abaixo do joelho ou mais abaixo, sem encostar no calcanhar e sem rasgo lateral. É proibida de usarem qualquer tipo de maquiagem, cortar os seus cabelos, usar brincos e enfeites. Praticar qualquer tipo de esportes. Os adolescentes podem participar das aulas de educação física e até usar calça no caso das mulheres, mas somente no horário das atividades de educação física ou somente em colégios e lugares obrigatórios, conforme circular de reuniões e do novo regulamento interno da igreja. Já os homens não podem usar bermudas ou shorts, mesmo dentro de casa ou para dormir. Devem sempre usar calças compridas. É proibido aos homens também andar sem camisas ou com as mesmas abertas, não sendo permitido regatas ou camisetas sem mangas. É proibido também utilizar bigode, barba, costeleta ou cabelos crescidos. Vítima de um atentado durante um culto no antigo templo, onde um rapaz que já havia assassinado o pastor Rui Freitas, da Igreja Deus e Amor, do Rio Grande do Sul, atirou no rosto do missionário, cuja bala raspou na sua face esquerda e deixou incrustado o estilhaço. Sangrou muito e ele atirou novamente, porém o missionário havia se abaixado e a bala acertou a parede de trás. A Igreja Deus é Amor vem enfrentando uma série de problemas desde pelo menos 1976, quando 26 pessoas morreram vítimas de uma queda de uma laje ao participarem da inauguração de uma filial da Igreja Deus é Amor no Rio de Janeiro. Processado, Davi Miranda foi absolvido. 9 anos depois, Miranda, sua mulher e filha são denunciados à Justiça de Porto Alegre por supostos crimes de curandeirismo e estelionato, mas acabaram livres das acusações. Davi Miranda faleceu no sábado, dia 21/2/2015, aos 78 anos, decorrente de um infarto.